E no município de Coari, no último sábado, um homem identificado como José Patrício dos Santos Freitas, de 28 anos, saiu no último sábado ali no município para ir a uma festa, mais precisamente na ilha de Ariá, onde os moradores informaram para a polícia que ele teria ido de barco e voltaria na segunda-feira. Mas o homem, José Patrício, que deveria retornar neste dia, não voltou mais para casa. De acordo com os familiares que foram à procura deste homem durante toda a segunda-feira, eles souberam. E também a polícia de investigação acabou descobrindo que no momento da volta, onde o Patrício teria arranjado uma carona no meio do rio, teria pegado um barco. Mas no momento em que ele estava retornando, ele acabou se envolvendo em uma discussão. Nessa discussão, entre ele e outro homem que não foi identificado, ele acabou caindo dentro do rio ali no município de Coari. Agora, a polícia, junto com outras equipes de investigação lá no local, inclusive equipes da Secretaria de Segurança Pública e também da Base Arpão, junto com a Polícia Militar e o Corpo de Bombeiros, procuram pelo José Patrício, de 28 anos, que deve estar nas águas ali no município de Coari. A família está totalmente desnorteada, pedindo da população que haja uma ajuda por parte de todo mundo. Não somente em águas ali no município, mas também em área firme, na terra, onde eles acreditam que a esperança é a última que morre e acreditam que o José Patrício esteja vivo. A polícia está em busca desse homem a todo momento, desde as primeiras horas de segunda-feira, após saberem do desaparecimento dele nas águas e, é claro, se estendem durante esta terça-feira.